Começou. Vamos ver.
ver o que tem dentro do celeiro. Abra a portinha do celeiro, vamos mostrar. Vamos mostrar aqui por cima. Ah, o celeiro está vazio. E olha o que tem. Tem só um cachorrinho. Uau! Tem um cachorrinho cuidando do celeiro. E quando chega a noite, você guarda os seus tratores dentro do celeiro? Sim. Nossa! Então, esse celeiro serve para guardar os seus tratores. E a sua colheitadeira? A colheitadeira dos tratores, eu guardo sem a carreta. Ele guarda sem a carreta. Esse menino é muito inteligente. Então, meu querido, vamos dizer aqui para os nossos amiguinhos seguir aqui o nosso canal? Vamos falar como é o seu nome? Heitor. H-E-I-T-O-R. Heitor Felipe. Aqui no seu canal você mostra coisas sobre a fazendinha? Sim. Você faz muita silagem? Sim. Aqui dentro da casa e lá fora também? Sim. Colhe de verdade? Sim. Uau! Ele tem muitos vídeos legais aqui no canal. É só seguir o Heitor para conhecer mais. E até mais. Faça um tchau lá para a câmera. Tchau. Essa mãe é muito...